Foi aqui nesta passagem da vereda, já no Calhau, que o homem de 63 anos, natural da Alemanha e de férias na Madeira, terá sido surpreendido por uma onda de grandes dimensões quando tentava fotografar o mau tempo no mar. Um outro turista, também alemão, companheiro da vítima, conseguiu escapar e dar o alerta. Desceram na vereda, lá ao fundo, tem o passadeço na boca do Ribeiro. Para o Calhau passaram bem, sem qualquer tipo de problema, só que depois voltaram atrás de tirar fotografias. Aí foi o problema. Depois veio uma onda e arrastou um deles. O outro tentou salvá-lo, mas não houve hipótese mesmo. Foi nesse passadiço? Não, já fora, antes de chegar ao passadiço, mesmo na zona do Calhau. Ele já tinha passado o Calhau para o lado de cá, mas depois voltaram atrás de tirar fotografia. O mar nessa altura estava bastante violento? Estava um pedaço. E depois era no Baixar da Maré. Portanto, dá sempre, as ondulações são sempre mais perigosas. Quem conhece este mar do norte da Madeira desconfia que dificilmente o corpo será resgatado. Mais que da rocha, é a rocha miúda, mas talvez os 5 a 6 metros mais afastado, é pedras grandes, ele podia estar lá preso. Que ali faz corrente também. Faz muita corrente? Muita corrente. Ali na zona de que ele foi. Penso que a quadra não vai ter. As ondas ali são um pedaço de traidoras e talvez eles agarrou eles lá um pedacinho descuidado do outro, ou talvez penso que foi assim. No lugar da Fajã, freguesia das Achadas da Cruz, concelho do Porto Muniz, o acesso faz-se através de uma vereda difícil ao longo da escarpa, ou então de teleférico. Os dois turistas optaram pela vereda para poderem ver mais de perto a forte ondulação que se fazia sentir, com ondas até 6 metros. Estava em vigor um aviso laranja para o mar. A Marinha e o Serviço de Socorro a Náufragos continuam nas buscas, que se apresentam difíceis devido às más condições do mar.